E aí galera, beleza? Como é que vocês estão? De boa? Bem-vindos ao canal, tô aqui novamente no MS2. E na gameplay de hoje, galera, eu tô aqui escalado aqui com esse Neobus Mega Plus 2014, montado sobre o chassi Volkswagen 1730 OD Euro 5, né, da MAN. Aqui o 1730 MAN. Aqui com a skin da empresa Real Alagoas de Viação, lá da cidade de Maceió, no estado de Alagoas, né? Obviamente. Tranquilo. Esse aqui é o carro de matrícula 4428. Pertence, isso aqui, né? Padronizado e tal. Aqui, bonitinho, vermelhinho. No padrão, acho que esse veículo aqui é 12 metros, né? Deve ser 12 metros. Tá aqui, Real Alagoas de Viação, né? Então, estamos aqui no mapa Bom Jesus da Serra. Na versão 2.0 vamos estar fazendo a linha circular, né? Estamos aqui no terminal Novo Horizonte, na verdade na garagem na garagem aqui do terminal, né? Novo Horizonte. E vamos estar fazendo a linha circular, né? C31. E vamos estar rodando aí, né? Dando uns rolé com esse Mega Plus aqui, lá de Maceió, né? Então, já vou deixando aí o meu forte abraço pessoal lá da cidade de Maceió, no estado de Alagoas, tá? Pra você também que não é da capital aí, mas é do estado aí, de alguma cidade aí do estado de Alagoas. Também meu forte abraço pra você, tranquilo? Então, é isto. Deixa eu mostrar aqui o vídeo interior, né? Porque dificilmente eu gravo esse Mega Plus aqui do Sérgio Guilherme, né? Tem vigia traseiro. Pelo menos tem piso Taraflex, né? Ó o maneirinho, né? Bonito. Só faltou ter ar-condicionado. Mas enfim, então é isso aí, senhores. Vamos estar aí iniciando a rota. Deixa eu abrir a janela, né? Porque não tem ar-condicionado. Ó, meu filho, abre. Beleza, padronizadinho, né? Na cidade de Maceió. Então é isso aí, senhores. Espero que vocês gostem também desses vídeos aí, né? Não só esse de hoje, mas também o de depois de amanhã e o de antes de ontem também, né? Que foi aí, referente aí. As empresas aí do sistema de. Sistema SIM, né? Que é o sistema, acredito eu, né? Aqui SIM. Sistema integrado, mobilidade. E não dá pra ver porque tá embaçado. Sistema integrado de mobilidade de Maceió, deve ser isso, né? Que são as empresas aí, né? Essa aqui, né? Real Alagoas, tem também a Aveleiro, né? Tem a cidade de Maceió, né? Enfim, as empresas aí, né? Que estão na capital alagoense. Beleza? Então vamos nessa aí, senhores. Sem mais enrolações. Para quem vai ficar com a gente aí, uma boa viagem, senhores. Lembrando, os links de download vão entrar na descrição, tá? Do mapa Bom Jesus da Serra, né? Que é um pouquinho pesado, né? Mas enfim, se você conseguir aí jogar, firmeza, né? Você tem noção aí do seu PC da NASA, né? E também o link de download também do mod aqui do Mega Plus Volkswagen, tá? A skin já vem junto. Beleza? Então vamos nessa aí. Não esqueça de deixar seu like, se inscreve no canal pra quem não é inscrito. E também não esqueça de comentar aqui embaixo nos comentários, tranquilo? Então vamos nessa aí, iniciar a rota. Um forte abraço a todos vocês e até o próximo vídeo. Okay.
Caralho. Que merda Epa, de que motorista. absurdo. Vai se fuder. Anda Que direito com essa desastre. porra. Oh, inacreditável. Acho melhor sair logo dessa lata velha. Oi, tudo bem? Eu vou cagar nas calças. Estou ficando com medo.
Oi, como vai? Tá. Alô? Oi, como vai? Ande devagar, seu merda. Merda de motorista. Esse motorista é uma merda. Anda direito. Mais que filho da puta. Quer me matar?
Tum, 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 tum.